isso é esse? Não sei. Peraí. Ficha aí. Não é isso que tava com a gente agora 2 dias atrás. Ficou o ano inteiro com a gente. Ela simplesmente se foi. Não, o pior é tipo que a gente não tava próximo dela, né? A gente tava meio que afastado. E ela pediu desculpa e tal, e a gente meio que nem ligou pra pedir desculpa dela. Eu ficava me sentindo culpada por isso, sabia? Não, agora não, você fica pensando nisso, eu acho. Tipo, em culpa, acho que você tem que... Senão vai te atormentar pro resto da sua vida, isso. Nossa, eu não tô conseguindo nem descansar direito. Dormir, eu não tô conseguindo pensar. Imagina a gente, que ficava no mesmo quarto com ela. Sei, gente, sério. A escola deu uma semana, né? Sim. De tempo. De luto. Meu, como foi acontecer isso? Não sei, não consigo entender até agora. A polícia, os detetives, eles estão buscando, né? Procurando saber o que aconteceu, mas... Será que eles vão descobrir? Os resultados de perícia demoram ainda. Ninguém sabe o que aconteceu. Ela só apareceu já deitada na cozinha. Você que foi a primeira... Sim, a hora que eu cheguei ela tava já no chão. Obrigada, gente. Será que... Será que podem desconfiar da gente? Pelo amor de Deus, né? Impossível? Sim. Vocês acham isso? Eu acho que sim. Gente, era a gente, a casa e ela. Tá, mas a gente é amigo dela, era amigo. Tudo bem que aconteceu o que aconteceu, mas... Jamais a gente seria capaz de fazer isso. Né? Eu também acho que a gente nunca seria capaz de fazer isso. Mas... Virgínia... Eu o quê? Já teve conflito com ela. Você teve conflito com ela. Eu tive conflito com ela. O único que não teve diretamente foi o João. Então, eles podem procurar motivos e achar, né? Mas nada que prove. Ai, gente, se a gente não fez nada, não tem como provar nada. Eles podem até, sei lá, desconfiar, como você falou, mas... E outro, a gente vai falar a verdade. E pronto. Pessoal, eu sei que agora não é um bom momento, né? É um momento bem difícil para todos nós que estamos passando agora com isso. Mas preciso conversar individualmente com cada um de vocês. Ok? Vamos indo um por um pra gente poder conversar lá na minha sala. Tá bom? Aguardo vocês. Acredito. Já começou já. O que ele quer falar com a gente, será? Deve ser isso que você acabou de falar, né? Deve ser todo mundo desconfiando da gente. Todo mundo desconfiando da gente. Meu Deus. Quem vai ser primeiro? Eu posso ir? A gente não deve nada. Sim. A gente não deve nada. Eu posso ir lá. Ele foi pra um de cada vez? É. Sim.
Tá, eu vou lá. Opa, entra. Opa, desculpa. Muito bem, Pedro. Eu quero que você puder relatar mais algumas coisas que ocorreu, que você presenciou, viu. Porque o detetive já me procurou, tive que dar depoimento sobre tudo o que ocorreu com a Laís, né? E aí ele ainda vai voltar a fazer mais perguntas e provavelmente pode chamar vocês também individualmente para poder conversar. Você viu alguma coisa? Percebeu alguma coisa? Não. Não, Juninho. É, a única coisa que eu lembro é do grito da Ana. E aí eu fui correndo, né, ver o que tinha acontecido. E quando eu vi, a Laís já tava... né, no chão. Então, foi a única coisa que eu lembro do dia. Não sei, não consigo lembrar de mais detalhes, assim. Eu não sei. No dia anterior, ela tava com treta com alguém? Com problemas? É. Brigou com alguma das meninas? Ou com os meninos? A Laís, ela sempre teve pessoas que não gostavam dela, né? Ela teve problema comigo, ela teve problema com a Virgínia, recentemente com a Ana, com o João também, diretamente. Então eu não sei te falar quem, se teve algum problema um dia antes, entendeu? É isso. Entendi. Se tivesse algum problema mais grave, provavelmente eu lembraria. Bom, perfeito. Bem provavelmente que o detetive vai te procurar também, fazer novas perguntas sobre o caso, para poder descobrir quem é que matou uma de nossas integrantes aqui da casa. Tá bom. Não, a hora que precisar eu vou dar o meu depoimento, vou falar. Perfeito. Não ouviu nada, não ouviu nada mesmo, né? Só isso que eu falei. Tá bom. Pode ir, pode chamar a próxima então, para poder... Vou ver o próximo. Tá bom. E se tiver alguma notícia ou algo que eu possa fazer, só me falar. Pode deixar. Tá? Pode deixar. Desculpa. Mais uma vez, nada. Licença. Virgínia, pode sentar. Muito bem. Você, por acaso, viu alguma coisa, percebeu? Antes de responder, saiba que o detetive já veio me procurar, dei o meu depoimento e provavelmente ele vai voltar ainda pegar o depoimento de vocês se ele estiver numa nova pista. Por um acaso, você viu alguma coisa, ouviu também? Não. Não. Como foi? A gente estava lá em cima, nos quartos, e aí a gente ouviu a Ana gritando e quando a gente desceu, a gente viu a Laís no chão e, tipo, do nada, não tava acontecendo nada, entendeu? A gente tava no quarto, ela desceu pra pegar água, não sei, e aí ela viu e gritou, e aí a gente desceu e encontrou a Ana apavorada e a Laís no chão, e, tipo, sem que ninguém entendeu nada. Entendi. Ninguém sabe, tipo... Você tava no quarto com quem? Eu tava no quarto da Ana, da Laís. Você tava sozinha no quarto. Sim. Enquanto a Ana desceu pra pegar água e encontrou a Laís morta, não é isso? É. Se por acaso um dia antes teve algum probleminha com ela, alguma desavença? Não, um dia antes não, tipo, a gente era meio brigada e tal, mas ela pediu desculpa e aí a gente falou que tava tudo ok, tanto que ela chamou a gente pra assistir filme, se eu não me engano, só que eu tinha que fazer o... Como eu fui suspensa, eu tive que pegar a matéria e tal. Então eu falei, não vai dar. Só que foi só isso. Porque eu falei, tipo, não vai dar pra sair com você e tal. Porque eu tenho que copiar a matéria, mas fora isso, nada aconteceu. Entendi. O detetive, ele sabe que vocês tiveram a maior desavença, né? Era só com você, né? Então você garante que não teve nenhum problema. Depois não. Depois disso, se resolveu. Sim. Então você não viu nada mesmo, né? Não. Que o detetive pode voltar
né, e fazer outras perguntas, né, porque sabe do que vocês já passaram aqui na casa. Sim, não, mas eu não vi nada, eu não... Ela veio pedir desculpa, fiquei de boa e é isso. Não aconteceu absolutamente nada entre eu e ela. Tá certo. Qualquer coisa que você queira me contar sobre o caso, me procure, tá bom? Porque tá bom. É um assunto muito sério, né? E nós sabemos a briga que você já teve com ela já desde o começo aqui. Tá. Tá liberada. Licença. João. Oi, Juninho. Pode sentar. João, você viu alguma coisa? Não. Ouviu alguma coisa? A única coisa que eu ouvi foi a Ana gritando e aí eu... Eu lembro, né, de mim, do Pedro seguindo correndo. O Pedro nem tinha colocado o tênis direito. E aí quando a gente chegou, ela já tava no chão. Entendi. Você não suspeita de alguém, João? Dos meus amigos? De alguém não. Que possa ter feito isso com ela? Não. Alguém que talvez esteja algum problema com ela? Não. Pra chegar nesse estado e acabar com a vida de uma pessoa? Não, aqui na casa não tem ninguém. Não suspeita de ninguém? Não. Entendi. Confia em todos? Confia todo em todos. Mundo? Sim. Entendi. Bom, o detetive ainda vai voltar a fazer novas perguntas, né, sobre o caso, até achar quem realmente matou a Laís. Eu fico feliz de ajudar a resolver. Responda o que ele quiser. Garante, então, que você não ouviu nada, não ouviu nada, não sabe de nada. Nada. Muito bem, João. Tá liberado. Chama a Ana pra mim. Ana, eu sei que você presenciou uma fatalidade muito grande. Isso deve estar correndo na sua cabeça, seus sentimentos. Eu sei que não é fácil você encontrar uma pessoa que você gosta bastante morta. Conte pra mim o que aconteceu. Nesse dia eu tava descendo pra pegar água e a hora que eu cheguei na cozinha... Eu não gosto nem de falar disso, mas eu vi ela no chão. E aí nisso eu me assustei e gritei. E nisso todo mundo desceu. Foi isso que aconteceu. Você era a melhor amiga dela, né? É, a gente tinha até discutido um pouco antes desse dia, mas eu continuava sendo amiga dela. Eu tava bem chateada pelo que aconteceu, mas eu e a Laís, a gente sempre foi muito próxima, né? Muito. Qual foi essa discussão que vocês tiveram? Na verdade, ela ficou chateada pelo fato de o dia que o Pedro pediu a Virgínia em namoro na sala de aula, todo mundo bateu palma e ela ficou brava comigo por causa disso. E aí a gente discutiu. Nesse dia, ela disse que eu não era amiga dela pelo fato de ter... pelo fato de estar feliz pelos outros, né? E ela sempre teve uma queda muito grande pelo Pedro, então... Foi isso. Entendi. Teve mais alguma coisa que você não contou e gostaria de me contar agora? Não. Não aconteceu mais nada. Não suspeita de ninguém? Não. Todo mundo aqui, pelo fato de... Ah, assim, ninguém se dava muito bem com ela. Ela tinha um jeito dela de ser. Mas ninguém seria capaz de fazer isso. Isso eu tenho certeza. Então, da casa, você acredita que não seja ninguém? Ninguém. Ninguém mesmo. Não ouviu nada, não viu nada? Não. Bom... Saiba que os detetives, eles vão vir fazer outras perguntas pra poder realmente encontrar quem matou a Laís. Tá bom? Sim. Consciência tá tranquila também? Tá liberada. O que ele te perguntou? Perguntou se eu ouvi alguma coisa, se eu vi alguma coisa. Se eu desconfiava de alguém. E aí eu respondi, ué. É, ele perguntou, eu acho que as mesmas coisas pra mim. Acho que ele deve ter perguntado as mesmas coisas pra todo mundo. Deve ser o padrão. Nossa, cara.
Que bad, né? Cara, não caiu a ficha ainda pra mim. Sei, tipo... Eu acho que eu tô me sentindo culpado, entendeu? Talvez pelo fato dela ter pedido desculpa e a gente não ter conversado com ela. Não sei, mas também agora não tem mais o que fazer. Tu só precisa descobrir quem fez isso. Você não desconfia de ninguém? Pedro, não tem como tu falar que eu desconfio. Eu não conheço ninguém, eu conheço o máximo que eu conheço, que é o mais que eu conheço é você. A Ana, a Virgínia, não. Conheço mais nenhum tanto. É, não sei o que pensar. Eu só sei que... Tenho certeza absoluta que tanto o detetive, como o diretor, o colégio, o inspetor Juninho, eles vão dar o máximo, eles vão dar o melhor possível pra saber quem que foi o assassino aqui da casa, aqui em casa.